quando eu tô manobrando ele, manobrando parado, ou quando eu vou passar em qualquer desnível devagarinho, ele tá gemendo, sabe? Fazendo aquele rock, tá, sabe? Estralando tudo, tá um barulho feio pra cacete. Gente, essa aqui é a chamada bieleta. Ela liga o amortecedor a uma barra estabilizadora. Essa barra vai ligada igualzinha na roda da direita, essa aqui é a roda da esquerda, tá? Então, você tem essa ligação. Essa barra estabiliza na hora que o carro passa em algum desnível e mantém o carro estabilizado. Bom, barra estabilizadora. Agora, a bieleta dele aqui, ó, tá vendo? E ela não é muito velha não, hein? Ela já perdeu aqui, ó, rasgou a coifa, tá vendo? E tem uma esfera aqui dentro, você repara que tem uma esfera. Ou seja, isso aqui é um joelho, ó, ele articula, tá vendo? Só que se eu pegar aqui, ó, com a mão e balançar pra lá e pra cá, ela tem uma folga já nessa rótula dela. Desculpa, eu solucei, foi mal. Então, essa rótula secou porque a coifa rasgou. Ela secou e ela tá gemendo conforme ela articula, tá? Para cima, para baixo, para os lados, na hora que eu esteço o carro, ou quando eu tô passando no desnível, essa bolinha tá seca e o carro fica gemendo. Gostou do efeito sonoro? É isso aí. Então, gente, barra estabilizadora. Dois defeitos muito comuns. Quando você troca a bieleta que segura aqui a barra estabilizadora, você tem que colocar Loctite, trava química. O nome mais conhecido aí é Loctite. Aquela trava química aqui, porque senão esse parafuso samba aqui na união com a barra estabilizadora. Quando você quer testar a bieleta, o melhor jeito é o carro apoiado no chão. Aí você pede para alguém balançar o carro violentamente, você